salve galera, mais um vídeo pro canal. Hoje eu trago ele aí, ó. Já tem vários conteúdos dele aí, Celta do Piseiro. O proprietário tá aqui, é o Jonas. Vai bater um papo assim aqui, rapidinho para o bicho pra tocar. Quem toca é ele, viu? Diferente dos iguais. E aí, Jonas? Rapaz, vamos botar o bicho pra tocar, ó. Vamos lá, vamos. Galera, você que chega aí, ó, se inscreva no canal, toca aquele like maroto pra gente trazer mais conteúdo. E é isso daí. Galera, a gente veio aqui, ó, na área assim rural, né? Porque a gente, infelizmente, a gente não tem um lugar pra gente tocar. A gente que gosta de som automotivo, algo que é muito caro, cara, mas infelizmente, por causa dos irresponsáveis que coloca dois graves aí, uma bateria aí qualquer e sai aí tirando a paz do povo, né? A gente vem aqui, ó, o Jonas ali, ó, aquele like, tá certo? Só mostrar aqui o bichão aqui, ó. Jonas, dá um grau aí, meu brother. Enquanto o som do paredão toca, chega seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Enquanto o som do paredão toca, chega seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Não, já dispensei a gata que eu tava. Eu vim aqui foi pra beber e passar raiva. Tô solteiro na night, cê tá batendo muito mais que grave. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta seu batom de cereja. Eu bebo cerveja. Galera, e o proprietário aqui do Celta do Piseiro aqui, ó, vai apresentar aqui o som dele pra vocês aí, tá certo? Meu brother, que grave show é isso aí, rapaz? Você tá doido? Pô, esse aqui é um Magnum, né? Magnum Rex aqui de 1100. Top, hein? Top. E o que acontece? A carcaça preta, era preta, né? E daí eu Rapaz, mandei fazer essa pintura aqui. É preto, no caso. E daí eu pedi para um colega que tava pintando aí de branco aí. nome da fera, quem foi? Nosso amigo Herbinson. É do som, galera. Ó, vai fazer seu projeto aí, ó. Foca no nome da fera. Tem o telefone dele? Não tem, né? Aí depois eu vou deixar na descrição, galera. Então, o que acontece? Eu mandei fazer aqui essa pintura. Pô, E show de bola, hein? Ficou até bacana, viu? Quem viu gostou. E é isso aí. E esse médiozão aí? Topado. E um médio aqui, dois médios da Triton de 8, de 405. Seu TR. É o seu TR. Topado, Não hein? toca não, viu? Isso é amostra. E uma caixinha aqui do Turrégua, especificamente para ele, né? Quem fez? Nosso amigo também, Herbinson. É bem o Esse som. cara aí, eu vou falar sem palavras, cara. Galera de São Paulo e região. Galera, o cara é foda. Esse carrinho passando. E aqui, galera, dois Twitter. Antes eu tinha dois ST200, né? ST200. Daí eu coloquei esse aqui recentemente aqui da JBL aqui, de 400. ST400. Só que eu tô mudando, eu vou colocar o Vai mudar? 450. Eu vou trocar eles também, colocar o 450. Calma aí, Pato, calma aí. Pau na máquina. Então eu vou trocar, vou colocar 450. Aquilo é Eu top, gostei hein? do timbre também, é mais forte, o som tá exigindo isso também. Então eu vou estar colocando aí em breve, a gente vai colocar. E tem aqui dois drive aqui, Rhino HDC 2000. Top, tá top. suprindo aí por enquanto as necessidades. Em breve aí, daqui pro final do ano, se Deus quiser, a gente vai estar trocando aí, colocando aí. Eu não vou falar não, novidade, viu? Novidade. Tá vindo aí. Vai ter gravação dessa novidade aí. Se Deus quiser. Beleza? E é isso aí, galera. Galera, se inscreva no canal, papoca aquele like maroto. E não se esqueça de compartilhar o vídeo. Valeu!
Ela é profissa demais, ela vem me seduzindo, rebola e senta pro pai. Ela é envolvente, seduzente, acertada, diferente, mexe até com a tua mente, como ela já peguei. Volta, rapariga, sem você tá complicado, tá difícil demais. E que saudade daquela tua sentada pro pai. Volta, rapariga, com você é mais gostoso, eu delírio